Na casa dos 170 mil reais, você prefere pegar uma caminhonete flex com 77 mil quilômetros rodados ou apostar numa turbo diesel bruta com 150 mil? Em cima, Chevrolet S10 ano 2020, na versão High Country, é um motor 2.8 turbo diesel de 200 cavalos, tem 51 kg de torque, um câmbio automático de 6 marchas, a tração aqui é 4x4 com reduzida e acelera de 0 a 100 em 10.3 segundos. O consumo dela médio na cidade é na casa dos 8 km por litro. Então se você precisa carregar peso e precisa de força, essa é a braba. E aqui embaixo, Toyota Hilux SR-V ano 2020. É um motor 2.7 flex, que gera 163 cavalos de potência, quase 25 kg de torque, num câmbio automático de 6 marchas e acelera de 0 a 100 em 12.5 segundos. Aqui também é tração 4x4, mas obviamente não é parruda como a diesel. E na hora de abastecer, vai consumir mais. O consumo médio dela na cidade é de 4.6 km por litro. Agora me conta aqui, o mesmo ano, praticamente o mesmo preço, as duas caminhonetes 4 portas, a Flex tem metade da quilometragem da diesel, mas eu quero saber em qual você apostaria o seu dinheiro. Você vai de S10 ou vai de Hilux?